Tá gravando? Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, hoje estamos aqui pra fazer duas coisas que eu tô atrasado. Primeiramente, iremos conseguir as skins pro sorteio mês de janeiro para as pessoas que usarem o meu cupom no csgo.net. E logo depois a gente vai fazer o sorteio do mês de dezembro. Eu tô atrasado, era pra eu ter feito isso no dia 10 de janeiro. Hoje já é dia 13 de janeiro, eu ainda não fiz. Tô atrasado, perdão, desculpa, Saulinho. Me enrolei todo e acabei não fazendo no dia 10, enrolei pro dia 11, não consegui, no dia 12 não consegui. Tô fazendo hoje, mas o que importa é eu fazer, fechou? E, manos, eu já tenho na minha cabeça mais ou menos o que eu quero sortear para vocês nesse mês de janeiro. Eu tava pensando em facas autotrônica. O que eu vou pegar? Eu vou pegar, por exemplo, uma Shadow Daggers, uma Gucci, uma Flip, uma Bow, uma Falcon, uma M9, uma Karambit, uma Bayonetta. Nossa! Vamos ver o que a gente consegue, mas eu acho que vai dar pra pegar uma de cada, irmão. Butterfly já fica muito fora do orçamento. Caralho, vai ser um sorteio absurdo, papito, absurdo. Então, se você quiser participar do sorteio do mês de janeiro, é muito simples. É só você entrar aqui no csgo.net, o link tá na descrição, e utilizar o cupom novo do Salão, que é o cupom CAREKA. Não precisa explicar por que que é esse cupom, né? Cupom CAREKA, irmão. CAREKA, 40% de bônus. Você ainda participa do sorteio das 9 facas autotrônica do mês de janeiro. Irmão, o Saulão tá cada vez mais absurdo nos sorteios, irmão. No final desse vídeo, eu vou criar o formulário desse sorteio pra vocês já fazerem a inscrição pra participar, fechou? E daqui a pouquinho eu já vou fazer o sorteio das 15 facas do mês de dezembro, totalizando 23 mil reais. São 5 butterflies e outras 10 facas, irmão. O bagulho tá sinistro. Mano, 12 mil pontos. Vamos começar tentando pegar aqui as autotrônicas. Vamos começar pela mais barata, Shadow Daggers. Eu quero aqui 33%. Ziquei, né? Mais uma tentativa. Essa ninguém tira. Maravilha. Pegamos a primeira Shadow Daggers autotrônica. Gucizinha autotrônica. Gucizinha. Segunda tentativa. Segunda faca. É nossa. É nossa, é nossa. Pegamos a segunda. Flip. 33%. Agora já começou a ficar mais alta a brincadeira, hein? É, já começou a ficar mais alta a brincadeirinha aqui, velho. Eu não vou conseguir pegar todas as facas hoje, acredito eu. Porém... Para. Durante o mês eu vou pegar todas as facas, tá? Porque realmente é muito dinheiro que eu vou tentar pegar aqui em faca, né? Maravilha, 3 tentativas, deu certo. Ok, ok, ok. Próxima, Bowie autotrônica. Para. Bowie. Para, filho de... Ah não, pula. Porra, essa Bowie tá quebrada, irmão. Não, é 10% agora na Bowie, olha lá. Com 10% ela veio! Com 30! Com 30 ela não vinha! Já pegamos 4 das 9 facas. Vou ganhar de novo com 9%. Oh no. É porcentinho. Ah! Tão perto! So close, man. Espera que essa Falcon eu quero pra usar, velho. Enquanto eu não sorteio, eu quero ficar usando, mano. 20%. Com 30? Com 30? Com 20 quer, com 20 vem. Agora o bagulho já vai logo pra uma M9 autotrônica, irmão. Fé. Caralho, agora o bagulho ficou sinistro. 1000. 2 de 1000. Tá me tirando, né, cara? Tu tá me tirando, né, cara? Ok. Guys, já conseguimos hoje 6 facas de 9 que a gente vai precisar pro sorteio. Ok, velho. Só pra vocês terem uma noção de agora, já tem 7.500 coins aqui pra gente retirar. Vamos começar tirando a M9, né? Aí a gente vai pegando uma por uma. Não tá dando pra eu tirar duas skins ao mesmo tempo. Não sei porquê, não sei se é um novo sistema, mas tá tendo que ser uma por vez. A M9 é veterana. Porra. É veterano, irmão. É veterano, caralho, irmão. Tu não quer ganhar veterana, não? O cara não mandou a faca, velho. Mandou, velho. Ele tinha mandado.
Mandou duas vezes ainda, só que cancelou. Não apareceu a notificação pra nós. Solicitei de novo a M9, só que tá mandando eu trocar por outra skin. Não compensa eu pegar outra skin, porque a gente só quer as autotrônicas. Então eu vou deixar ela aqui em espera e vou solicitar a Falco enquanto isso. Aí depois eu solicito tudo, porque a gente só quer a skin autotrônica pra esse sorteio padrão bolado. Chegou uma nova notificação de troca, chegou a Falcãozinha. Vamos aceitar ela. Quanto que ela vale? R$1.000. Só ela, R$1.000. Vamos esperar atualizar aqui e já vamos solicitar outra. Ó, chegou a Bowie. Ela veio testada em campo, maravilha. Vamos ver quanto que a Bowie vale. R$1.020. Boa e da hora, né, velho? Vamos lá, vamos tentar solicitar de novo essa M9. Eu acho que agora vem, velho. God, agora a M9 veio. Opa, chegou! Chegou a faquinha, guys! Aceitei a faquinha e já vamos solicitar outra. Guys, chegou a flipzinha aqui também, já vamos aceitar. Depois a gente vai ver todas essas skins lá dentro do jogo e já vamos solicitar outra. Então, galera, chegou aqui a última faquinha, já aceitei. Tudo aqui no inventário já, ó, as 6 facas que a gente pegou hoje. 6? Isso mesmo, 6 facas. Pegamos a Falcon, pegamos a Bowie, pegamos a M9, pegamos a Flip, pegamos a Gucci e pegamos a Shadow. Ainda falta a gente pegar 3 facas pra totalizar as 9. Tô pensando seriamente em fazer 10, velho. Mano, vai ser 10, foda-se. Vão ser 10 facas autotrônica. Falta a gente pegar a baioneta, a carambite e aí eu vejo alguma outra. Eu tenho uma butterfly aqui. Foda-se, irmão! Vão ser 10 facas e a Butterfly Autotrônica vai completar. Já temos 7 das 10. Tem aqui, Butterfly de 8.600, mais 1.000, mais 1.000, mais 2.000, mais 1.100, mais 800, mais 600. O bagulho vai ser louco. Então, guys, estão aqui 6 novos itens no inventário. Adagas Sombrias Autotrônica tá aqui. Gutizinho, olha aqui. Mano, as facas autotrônicas... Nossa senhora, velho, essas facas são absurdas, né, mano? Essas facas são muito sinistras. E também a Butterfly Autotrônica também é do sorteio, fechou? Eu vou criar aqui agora o formulário das 10 facas autotrônicas. Eu vou pegar aqui a baioneta, a carambite e mais alguma outra. Pode ser uma Huntsman. A Huntsman, legal, legal. Então, mano, o sorteio vai ser absurdo esse mês. Absurdo. Então, eu vou criar aqui agora o formulário pra vocês nesse estilo, tá ligado? Então, guys, formulário criado com sucesso. 10 facas autotrônica. Eu acabei de ver aqui o valor das facas. Somei aqui, peguei uma field test de padrãozinha e tal, das outras facas que faltam a gente pegar. Deu no total, pelo meu cálculo, R$24.500 o total dessas 10 facas, já que eu incluí uma faca minha nesse sorteio. A faca de quase R$9.000, que é a Butterfly Autotrônica. Fechou? O link deste formulário de R$24.500 vai estar aí na descrição. Formulário do sorteio de dezembro. Tá aqui. Aqui, ó, guys. O meu moderador mandou essa imagem. Vou usar ela provisoriamente aqui, só pra ilustrar. Tá aqui, tranquilão. O sorteio será realizado no dia 13/2, ok? Daqui um mês, exatamente. Então, mano, corre que são R$24.500 pra vocês participarem utilizando o cupom Careca, fechou? Manos, tem um outro link aí na descrição que é da minha extensão. O meu desenvolvedor dessa extensão tá trabalhando em alguma forma de reverter. Aqui tá em coins, correto? Para as pessoas que usarem a extensão, vai aparecer em dólar de novo, entendeu? Então vai chegar, por exemplo, aqui, caixa saldo. A extensão vai converter o valor de volta pra dólar. Aí vai ficar um bagulho filé de usar, entendeu? A gente tá burlando o CSGO.net, ninguém pode contar pro gringo que eu tô fazendo isso, ok? Então, pra você baixar essa extensão, só vir aqui no vídeo, esse link aqui, ó, extensão é Profit Helper, aqui, ó. E olha lá. Essa daqui é a extensão CSGO.net Profit Helper by Saldo. Então ela vai converter o saldo de volta pra dólar. Não sei quando vai ser isso, mas vai acontecer. Tava com o link errado, eu que tinha colocado o link errado. Agora eu já arrumei aqui, tá? Então na descrição do vídeo vai estar o link certinho pra vocês colocarem a extensão do Profit Helper, ok? E ela sempre vai atualizar aqui o cupom pro cupom mais recente, pra você nunca ficar usando os cupons antigos. Você sempre usar o cupom mais recente e aí você sempre vai participar dos sorteios mais atuais. Bom, guys, agora é a hora
hora da gente sortear 15 vencedores de R$23 mil no total. Mano, pra vocês verem como que não é tão difícil ganhar o prêmio. São 15 vencedores em 1.865 entradas. Isso não significa que são 1.865 pessoas participando, tá? Levando em consideração que uma pessoa pode ter usado mais de uma vez o código. Ela pode ter usado quantas vezes ela quiser. Então, tipo, não é um número muito elevado. Se cada um usou 10 prints, estamos falando aqui de 180 pessoas pra ganhar 15 facas. Então, acredito eu que a proporção do sorteio do mês que vem seja semelhante à proporção do sorteio desse mês. E fora as pessoas que participaram aqui inválidas, né? Que mandaram um print de cupom errado, de outro cupom, sem ser o cupom rei, que era o mês passado. Muito fácil ganhar o sorteio. É muito fácil ganhar. Essa é a real. É muito fácil. Mano, eu vou sortear 15 números entre 1865. Do 1 ao 1865. Primeiro número que ganhou o primeiro prêmio, 1268. Segundo, 1698. Terceiro, 1573. 1606. Caralho, só número alto, velho. 633. 992. Sétimo, 814. 1664. 572. 631. 1817. 199. 119. 900. E décimo quinto, 1863. Esses foram os 15 números sorteados. Lembrando que eu ainda não vou enviar o prêmio porque amanhã eu vou verificar com o gringo se todos fizeram tudo certinho, porque agora já é 1h50 da manhã e o gringo já tá dormindo. Então amanhã eu vou verificar um por um antes de enviar o prêmio. Se por um acaso eu for ressortear, vai ser ressorteado na Twitch, tá? twitch.tv/salvo se eu for ressortear um dos prêmios. Vamos lá. Primeiro, 1268. Sai de Monteiro. Vamos ver aqui a print que ele mandou. Cupom Saulo. Perdeu, é só o cupom rei. Primeiro já foi de base. Então o segundo leva o primeiro prêmio. Eric Vaz. Vamos ver se ele fez certinho. Cupom rei. Em tese, tá tudo certinho. O terceiro, 1573. Patrick Pereira Ramos. Cupom rei. Sucesso. Próximo é o 1606. Anderson Luiz 21. Cupom rei. Mandou, ó, sem doleta, velho. Usou várias vezes o cupom rei, como a gente pode ver aqui. Não tem problema nenhum. Quanto mais vezes utilizar, maior é a chance de ganhar. Em tese, levou aí o terceiro prêmio. Próximo, 633. Todo mundo odeia o Xande. Todo mundo odeia o Xande. Cupom rei. Próximo, 992. João Wide. Cupomzinho rei. Vamos lá. Próximo, 814. Até o momento, só um mamou logo de cara. Lucas Silva. Cupom rei. 50 também. Vamos lá. 1664. Marcelo Monfa. Usou o cupom rei. Maravilha. Fez os depósitos aqui na moral. 572. Tijip Brasil. Cupom rei também. 631. LGLZ. Cupom rei, perfeito, perfeito, maravilha. Próximo vencedor, 1817. Murilo S. Ribeiro, cupom rei. Ok, ele já tinha usado outras vezes o cupom Saulo. Olha, ele entrou na bita, hein? Dia 9 de janeiro, ainda dava pra participar. Ganhou, em tese, né? Ganhou moralmente, porque o gringo ainda tem que verificar. 199. Leandro, cupom rei. Ok, ok. Ganhou moralmente ainda. Ganhou moralmente também. Tô guardando aqui, guys, só pra vocês verem, o trade link da pessoa. Guardando o número que ela venceu, porque depois eu volto aqui nesse formulário e mando o link pro gringo. HRBC. HRBC tá aqui. 35, maravilha. 900. Eduardo 777. Cupom rei, usou várias vezes o cupom rei. Eu vou considerar como ok, guys, porque aqui já não é questão de centavos. Aqui, pra ele fazer esse depósito aqui, ele tem que estar depositando $1. Ok, não é centavos. 1863. Cupom rei, 35, ok. E, manos, vai ter mais um. Por quê? Porque, infelizmente, esse menino não prestou atenção. Primeiro, e que ia levar a Butterfly mais boladona. Ia levar a Butterfly mais boladona de todas. Ele mandou cupom Saulo. E essa print é de agosto. Infelizmente, é o cupom do mês. E a gente deixou bem claro isso. Então, temos que sortear um último vencedor, ok? Alguém faz essa boa ação de querer ser um vencedor? 1865, pô, último vencedor.
1601. Pá, 35, ok. 1476. 1476. Maravilha. Então, guys, os 15 vencedores estão aqui, ok? Tá na mão. Vou verificar amanhã com o gringo, um por um. E se por um acaso tiver algum aqui que tentou burlar o sistema, vai ser retirado e refeito o sorteio. Por exemplo, se esse número aqui tiver feito errado, como esse prêmio é um prêmio menor que o desse, mais justo é eu fazer o quê? Jogar esse daqui pra baixo, sortear mais um prêmio, entre aspas, pior. Porque o primeiro perdeu. É a mesma coisa que eu pegar esse daqui que foi sorteado por último e dar o melhor prêmio pra ele, porque ele substituiu o primeiro. Só que eu acho muito mais justo dar o prêmio pro segundo colocado e ir descendo degrauzinho por degrauzinho. Então, guys, sorteio das 15 facas feito. Amanhã eu vou verificar tudo com gringola. E, manos, não se esqueçam, tá? Por favor, não se esqueçam. Participa desse sorteio das 10 facas autotrônica, velho. Pras pessoas que usarem o cupom careca, tá? Esse vídeo ficou um pouquinho mais extenso do que o normal. A arte da edição vai deixar ele bem resumido, porém teve um bruto de 1h30. Gu, eu te amo, Gu. Eu te amo, Gu. Você conseguiu resumir esse vídeo de 1h30? Em quantos minutos, Gu? Fala pra mim, Gu. Quantos minutos você conseguiu resumir esse vídeo? God, God. Então é isso, meus lindos. Eu vou indo dessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. Participem do sorteio dos R$24.500. É só usar o cupom careca lá no csgo.net. E fui! Tamo junto, beijo!